A próxima atividade é um caça-palavras com o nome de alguns animais. Então nós temos aqui esse animalzinho chamado tamanduá. Qual que é a primeira letrinha do tamanduá? Vamos pintar? Letrinha T. E a última letrinha? Letrinha A. Agora, na primeira linha desse quadro, nós vamos encontrar a palavrinha desse animal. Ela começa com a letrinha T e termina com a letrinha A. Vamos ver? Vamos encontrar a letrinha T. Olha só, será que está aqui? Vou marcar a letrinha T. E ela tem quantas letrinhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A palavrinha tamanduá, ela começa com a letrinha T e vai até a letrinha A. Então, nós já encontramos essa palavrinha. Agora, vocês precisam pintar todas essas letrinhas. Tamanduá. Muito bem. Agora, vamos ver qual é a primeira letrinha da palavra cachorro. Letrinha C e a letrinha O. Vamos encontrar a palavra cachorro? Vamos ver, ela está nessa linha aqui, ó. Na terceira linha. Ela começa com a letrinha C e termina com a letrinha O. Vamos contar quantas letrinhas tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos lá, vamos pintar todas essas letrinhas para completar a palavrinha cachorro. Olha só, estamos encontrando todos os nomes. Agora, a palavrinha cobra. Ela inicia com a letrinha C, igual do cachorro, mas termina com a letrinha A. Vamos tentar encontrar a letrinha C nessa linha aqui. Olha, já encontrei. Letrinha C. E termina com a letrinha A. Olha a letrinha A aqui. Muito bem. Agora é só colorir e conferir a quantidade de letrinhas. Cobra. O próximo animalzinho é o peixe. Ele inicia com a letrinha P e termina com a letrinha E. Vamos ver quem encontra essa palavra. Dando uma olhadinha por aqui, eu já encontrei a letrinha P. Será que é essa? Quantas letrinhas tem a palavra peixe? 1, 2, 3, 4, 5. Vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Começa com P e termina com E. Então, a palavra já foi encontrada. Vamos colorir da primeira letrinha até a última. Peixe. E para finalizar, vamos encontrar a palavrinha gato. Ela começa com a letrinha G e termina com a letrinha O. Será que está fácil? Vamos encontrar o G aqui. Encontrei o G e ela termina com O. Olha o O aqui. Agora é só colorir esses 4 quadrinhos, porque a palavra gato tem quatro letrinhas. Muito bem! Olha só que linda que ficou essa atividade. Quero ver a de vocês ficar linda assim como a minha. Capriche!